ela aparece por aqui com o bloco. O bloco do beijo. Cláudia Feitosa Santana, boa tarde, amiga. Boa tarde. Bloco de carnaval, consciência do cotidiano. Foi é, isso? Eu fiquei assim, será que o bloco do que a gente vai falar hoje? E já deixar o ouvinte assim, atiçado neste carnaval, né, Cláudia? É. Ó, antes de começar, parabéns pro Esther Leon. Ai, lógico. Um beijo pro pelotão todo, mas um beijo vou mandar para Rosane Mizek, claro. Te amo. Cláudia, é, André, Rodrigo e Fátima. Tá Fatiminha bom? Morales Sanches? Acho que é. Deve aí ser. Já ficou, aí já né? Né? É isso, gente, pelotão do Revista. E o André e o Rodrigo também lembram sobre o nome. Tá. Mas eles falaram comigo semana passada. Eu li. Eu não respondi, mas eu li. É, parece eu. Leio, às vezes passa de responder muita mensagem, mas a gente lê. A gente tá registrando tudo. Minha amiga, o que, que você separou pra gente falar nesse sábado de carnaval sobre ciência e cotidiano? Olha, a gente teve a ideia, e já que tava entrando carnaval, a gente tava falando de beijo, vamos falar de beijo na boca. Mas, antes de entrar na questão científica e não falando do beijo, só uma reflexão, que a Cláudia... Faz tempo que eu não sou polêmica, né? Faz tempo. Vamos lá, gosto. O programa não vai ser polêmico, mas é não. Só para contar uma coisa que está relacionada. Tem relação com o carnaval também. Só para uma reflexão. É, quando eu morava nos Estados Unidos, durante aqueles anos, eu conheci um grupo espalhado no mundo inteiro, que visava divulgar e construir uma imagem melhor do Brasil através de filmes, fazendo grupos públicos até que se encontrassem para conhecerem filmes brasileiros que não fossem apenas a respeito de bunda, bola e bala. Sexo, futebol e violência. E aí, às vezes, eu me questiono das imagens o quanto que... Mas essa é uma questão político-cultural, né? De como que a nossa imagem fica por aí afora. Tá. Como colocar a questão da nossa... De ser um brasileiro alegre, carnavalesco, e que não... Porque se você for olhar no ranking de turismo sexual, o Brasil está lá no topo, né? Uhum. Falando. Mas vamos entrar no nosso consciência no cotidiano, mais propriamente dito? Não político, mas mais ciência. Vamos falar disso. Você me separou beijo. Que coisa maravilhosa. Fala. Mas até não o beijo, mas o mais pensar no beijo na boca e até mais um pouco do beijo. O beijo romântico, né? Da onde tá. Essa questão. De onde mas, veio isso? É. Então, antes do da onde veio, vem uma pergunta assim. Porque tem gente que fala o beijo na boca é uma coisa que só os humanos fazem. E assim mesmo, não são todas as culturas de culturas humanas, não são todas elas que têm o beijo na boca. Então, não é universal, não é uma coisa, é uma coisa só da gente. Isso hoje a gente sabe que não é só mais da gente. A gente tem muita pesquisa, tem muita evidência, embora muita gente não saiba. Primeiro, os primatas, tem mais de 30 primatas que beijam na boca também. Principalmente os bonobos e os chimpanzés. Tá. Tudo isso leva a crer que o beijo na boca veio há, então, muito, muito, muito tempo de trás, assim, da nossa evolução. Porque, apesar de nós não sermos descendentes de bonobos e de chimpanzés, nós somos primos. Então, muito provavelmente, o nosso ancestral beijava na boca.
E aí você tem outras espécies, outros animais, alguns tipos que não é bem o beijo na boca, mas é como se fosse, porque é uma troca. E achava-se que não, que nós humanos era uma coisa que vinha de 1.500 anos antes de Cristo, mas hoje a gente tem evidência, Pétria, que é, no, nós temos evidências de que é no mínimo desde 3.500 anos de Cristo, assim, que vem de vários lugares, então são várias evidências, além de não ser uma exclusividade só humana. Humana. Exato. Só que olha que interessante. É o seguinte, nas sociedades humanas que a gente percebe a presença do beijo na boca, você não vai acreditar, nem nossos ouvintes vão ficar assim, nossa, ela é mais presente, ela é presente mesmo em sociedades que são mais complexas, e a sociedade urbana, por exemplo, é extremamente complexa, e estratificadas. Que existe uma desigualdade de poder muito grande, ou seja, existem algumas hierarquias. Baseado nisso, tem um estudo extremamente interessante, que inclusive tem um brasileiro pesquisador entre os pesquisadores, Marco Antônio Varella, que quis estudar o beijo na boca e comparar como é que é esse beijo na boca no Chile, no Brasil, na Alemanha, Que no Estado. legal. E pesquisaram 13 países. E aí, o que que eles verificaram? Que o beijo na boca, ele é importante nessas 13 culturas diferentes, no estágio, digamos assim, namoro estabelecido. O beijo na boca, ele é presente, ele é importante. Mas, para o estágio inicial do relacionamento, ele é mais importante, está mais presente. É assim, quanto mais desigual a sociedade... Sabe o Gini, Ah. aquele coeficiente Gini Sim. de desigualdade? Quanto mais desigual, mais presente o beijo na boca, nos Quanto mais estágios. desigual, por que é isso? Então, o porquê é complicado, ninguém sabe exatamente por quê. Uma das hipóteses é assim: é uma sociedade, digamos, mais complexa, mais competitiva, existe uma necessidade de você usar o beijo na boca. Nossa, não sei se você está ouvindo, mas está começando uma chuva, um temporal. Não, não deu para ouvir. Hoje a gente Não. está com entrevistas com. A gente fala que o nosso tema é BG, com som de ambiente ali forte. Tem carnaval, agora. Mas não estamos ouvindo. Ô, Cláudia, mas deixa eu falar uma coisa, vai. Eu estou muito curiosa para saber. Por que que a gente beija na boca? Tem por Ó, quê? Por que que então, isso acontece? exatamente por que que está mais presente em É. sociedades iguais. Então, talvez a gente vamos passar dessa Vamos para passar outra. essa, vai. Por que E que a vamos gente chegar beija? ao ponto. Então, o beijo, ele é presente. Então, dizer que ele é completamente inútil só para o nosso prazer é meio difícil, porque se está presente em uma série de primatas, a gente não sabe exatamente por quê, mas pode ser que ele seja um subproduto da questão alimentar. Por exemplo, muito, muito antigamente na nossa evolução, o alimento poderia não ser tão fácil de ser comido. Então, era muito comum que o pai ou a mãe, principalmente a mãe, mastigasse o alimento e passasse da boca dela para o bebê, para o filhotinho. Então, se isso acontece entre os pais e a cria, pode ser que, numa forma, digamos, não de necessidade, tenha começado o beijo na boca, que digamos que seria o lateral entre os casais, entre adultos. Mas, Pétria, vamos lá. Um beijo, se hoje em dia a maior parte das pessoas, primeiro você beija, depois você faz sexo. E se o beijo vem primeiro, não tem o beijo bom, que liga, aumenta a vontade de ficar junto, e tem o beijo ruim, que afasta, que você não quer saber da pessoa. Então, existem muitos estudos, ninguém sabe, mas pode existir uma troca de cheiros, de gosto, que possa mostrar uma compatibilidade ou uma incompatibilidade.
E aí, o que é, digamos, essa é uma das hipóteses, porque tem estudo que encontra que sim, tem estudo que não encontra tanta evidência, é mais complicado dizer, mas muito provavelmente ela pode ter alguma utilidade. E o beijo é o melhor medidor da qualidade de um relacionamento. Uau, isso é legal, Dos hein? todos, todos, Uau, todos. muito É bom. muito. É muito melhor medidor que sexo, que dá a mão, do que abraço, do que Vou muitas levar outras. essa para amanhã, para o Rossandro Klinger. Vou pegar esse fio com e vou levar para ele. A gente E fala aí muito de relacionamento. é o beijo na boca, pode ser o beijinho, beijo mais profundo nessa troca. Agora, o beijo, se você pensar na questão da penetração, o beijo não deixa de ser uma forma de penetração, só que ele não leva à Claro, reprodução. claro. Também é uma questão de que pensar assim, por isso que primeiro a gente beija. Você não corre o risco de reproduzir. E se foi gostoso, Já é bom é. continuar. É um caminho de intimidade, né? Um caminho de intimidade. Bem É um caminho. bonito isso. Achei bem bonito. Agora, tem sociedades que o beijo é considerado indecente. Por Beijo na exemplo, boca? beijo na boca. Tribos finlandesas. É, eles tomam banhos nus juntos, mas o beijo na boca não. Olha que De interessante, forma gente. alguma. E outra coisa, também tem uma questão de que pode ser que em muitas sociedades o beijo da boca não tivesse tão presente também, porque. Não é como o sexo, que transmite muito mais doenças, mas também o beijo na boca você tem transmissão de doenças. Claro. E o vírus da herpes simples está entre a gente há milhares, milhares de anos, e a gente tem evidência, e uma das formas, das vias principais de transmissão era pelo beijo na boca. É, então, tem essa questão também, essa questão da transmissão. Mas, de certa forma, e na Mongólia, pai não beija filho. Algumas sociedades na Mongólia, pai não beija filho de jeito nenhum. Tá. Os pais, Olha. não é que beija na boca. Tem algumas culturas que até existe o pai e a mãe beijarem o bebezinho, a criancinha, o toque na boca. Varia muito de cultura para cultura o que é aceito, o que não é aceito, o que é estranho, o que não é estranho, o que é considerado. Decoroso ou não decoroso. Isso vai variando de uma para outra. Mas uma outra coisa que é interessante. O ato do beijo na boca, ele também varia de gerações. Para os mais Tipo, velhos, ele tem uma importância diferente do que para os mais novos. Foi nesse estudo também desse brasileiro. Eles também encontram isso. Varia de geração. E tem uma coisa que é triste, assim, mas é verdade. Parece que tem evidências de que as pessoas que são mais atraentes, sexualmente atraentes, assim, mais bonitas, elas beijam mais do que as que não estão, não são. É como se. É estranho dizer isso, não é? É é. esquisito isso. Mas parece que é mais frequente entre pessoas mais atraentes. É que eu que se sentem mais autoconfiantes. Eu acho que a pessoa que se sente mais autoconfiante, ela é naturalmente atraente, ela talvez vá a mais. Mas foi uma boa você ter falado isso, porque é o quanto você se percebe atraente. Então tem um lance. Exato, não é o atraente do olhar do outro, é você que vai lá no rolê. Olha, Exato. Exato. amiga, a gente aí destrinchando esse estudo. Olha só. Outra coisa que eu achei demais aí que você trouxe pra gente da história do beijo, a maioria. Gente, pega essa. A maioria das pessoas deitam a cabeça pra direita pro beijo na boca. Do Que é romântico. isso? Por quê? O romântico. Aí mais a cabeça assim pro lado. E a mãe para beijar o bebê é do esquerdo. Ah, então o maternal é para um lado, o romântico é pro outro. É isso? Que coisa É. bonita. Então, mas deixa eu te falar uma coisa. Não é para Ah. sair por aí analisando seu parceiro só para Aí a olhando para pessoa direita. vai beijar, já fica ali, tá. E se não foi pra aquele lado, não é romântico, aí já deu ruim, já acabou com o relacionamento. Eu passei chegando assim no meu marido para checar que lado que eu tava fazendo, esquerda ou direita. Genial. Isso que Então, dá.
Ele casou com a cientista lá, ele vai ficar analisando. Ou eu estou fora da curva, ou cada hora vai de um jeito, ou para a direita, ou para a esquerda, mas parece que sim, tem vários estudos que mostram essa lateralidade. Que você, para o beijo romântico, diz que realmente a maioria, tipo, quatro a cada cinco, vão para o lado direito, fazem assim, né, para o lado direito, e aí quando vai o beijinho aqui, no, na boca. É curioso. O do lado esquerdo, para os bebês, é mais porque a maioria das pessoas são destras e acabam segurando o bebê braço esquerdo e acabam fazendo assim para beijar o bebê. Porque aí a sua mão direita. Bonitinho. Mas engraçado que essa história de você fazer assim com o lado direito, muita gente pode pensar que é porque a maioria é destro. Mas não, não é isso. Porque diz que não tá relacionado ao fato de que é destro vai para a direita, se for canhoto sinistro vai para a esquerda. Não, não tem isso. E também tem uma outra coisa bem interessante, é que os bebês, as crianças, tem estudo que mostra, Pétria, é que eles prestam atenção aonde existe troca de saliva, não é só um beijo, Ah. mas também tipo compartilhar alimento do mesmo, o mesmo alimento. Ou, tipo, morder um sanduíche e o outro também morde. Ou compartilhar alguns objetos que existe troca de saliva. Os bebês e as crianças, é como se eles, aonde existe essa troca, ou com eles, ou entre adultos perto deles e que fazem com eles, é um sinal de intimidade, de uma relação próxima. E assim ele vai fazendo já uma codificação de tipo estrutura familiar, que é mais íntimo meu. É onde Maravilhoso. troca de saliva, né? Que não é só do beijo que vai além disso. Que E tem muita. lindo. Ainda vai Bom, ter muito. mas como a gente fala no jargão jornalístico, o lead é o seguinte, o beijo, o lead é o seguinte, o beijo, a qualidade do beijo está diretamente ligada a como está o seu relacionamento. Presta atenção aí, meu amigo, minha amiga, é isso? E isso vale para todos os países, todas as culturas, onde o beijo é algo importante no relacionamento estabelecido, digamos. É sim. E isso é para a maioria dos países, que a gente sabe hoje. Não necessariamente no início. No início, o brasileiro beija muito mais do que outros, seja pela No desigualdade. geral, olá. Que bom. Cláudia, querida, muitos beijos para você. Muitos Beijo. carnaval. Como que é em Portugal? Tem carnaval assim? Como que é? Tem sim. Eu sou meio por fora, mas tem uns batuques, por exemplo, que eu vi de brasileiro no Porto apresentando, batuque da flor, alguma coisa assim. Mas tem em aldeias, tem uma cultura de algum tipo de carnaval. É diferente, É diferente. mas é feriado terça-feira. É feriado. Ai, que É bom. Amanhã a gente vai falar aqui Estados sobre a história do carnaval. Unidos. Não existia. Existia em Chicago só na quarta-feira, né? Que tinha aquela história da cinza. É aqui, que Não é era o na Mardi quarta-feira. Gras? Não é Mardi Gras? Não é Então, carnaval? Mardi Gras é só em New Orleans. New Orleans? Ah, é. Eu achava que tinha, mas. Só em New Ai, que Orleans. lindo. Imagina, não. Muitos Nossa lugares. cientista pelo mundo. Querida, então muitos beijos para você. Um carnaval Muito. assim bem silencioso e a gente conversa no sábado que vem aqui no Consciência no Cotidiano. Beijos. Beijos. Tchau para Repórter CBN.